tem 6 estudantes que vieram de todos os continentes, um representando cada continente, e eles vão falar em nome de, organizações internacionais. Então vai ter um estudante brasileira falando sobre a Organização dos Estados Americanos, vai ter africano falando da União Africana. Então um de cada um dos continentes vão representar perante 7 juízes, que são juízes de verdade e de todo o mundo. E eles vão defender pontos de vista dessas regiões em 2 questões importantes atualmente do direito internacional das águas. Eu gosto bastante de direito ambiental, eu escolhi direito por causa do direito ambiental, que eu acho que é uma ferramenta muito útil para definir como a sociedade deve se planejar. Porque se a gente não tem uma estrutura que diz o que pode e o que não pode fazer, acredito que tudo viria uma bagunça, que é o que a gente vê atualmente, em que cada um faz o que quer, não tem punição, não tem uma diretriz para as pessoas seguirem. Então acho que o papel do direito é dar essa diretriz para as pessoas. Esse foi um esforço de aproximar o processo político da sociedade, principalmente de quem estará liderando o direito ambiental no futuro. Então, ao invés de só olhar pro agora, para quem são os juízes atualmente, quem são os promotores atualmente, é um esforço nosso de começar a preparar as próximas gerações para que elas já entrem no mercado de trabalho de uma forma sabendo qual que é a realidade do campo.